Salve, salve, meus queridos, mais um dia de jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Eu estou diretamente aqui de Curitiba, fria capital paranaense, aqui em pleno verão, muito frio fazendo aqui na cidade. E tem jogo decisivo pelo Brasileirão da Série B, hoje direto da Vila Capanema. Tem Paraná e Cuiabá, e dependendo do resultado do jogo do CSA, que vai ser daqui a pouco, se o Cuiabá ganhar essa partida contra o Paraná, ele pode subir pela primeira vez da sua história para a primeira divisão. E a situação do Paraná Clube na Série B tá muito complicada, galera. O time tá lutando para não cair para a Série C, no momento tá na zona de rebaixamento. Precisa ganhar muito esse jogo de hoje, então vai ser decisão diretamente lá da Vila Capanema. Agora eu vim aqui para vocês no estádio do Pinheirão. O paranense aqui conhece muito bem esse estádio. Os grandes já jogaram aqui, olha o estado que tá. Olha que triste, galera, tudo abandonado, cheio de mato em volta, aqui o portão fechado. Olha como tá triste aqui a situação desse gigante que está em Pinheirão. Aqui a parte das cadeiras sociais também, olha como que tá. Tem até patrocínio da Kaiser ali, algumas pichações ali em cima. Aqui ó, cadeiras superiores, acesso para deficiente aqui também. O estádio está totalmente, né, abandonado. E bora subir o drone lá na Vila Capanema para mostrar para vocês aí um pouco do alto do estádio do Paraná Clube. Oito horas da noite já, aqui em frente à Vila Capanema. Torcida do Paraná fazendo uma recepção pro time ali. O ônibus vai chegar daqui a pouquinho. Torcida com sinalizadores aqui recebendo o ônibus do time. Olha que coisa linda, galera. Dando um incentivo aí mesmo com o time aí na zona de rebaixamento. Torcida fazendo a sua parte. Torcida aqui também desse lado, galera, cantando a parte aqui.
e a Fúria Independente cantando ali. Só chover aqui, galera, vim pro carro. Vou ter que dar a volta lá pra entrar no estacionamento da Vila Capanema, né? Vou entrar de imprensa. E que espetáculo a torcida do Paraná, meus queridos. Que espetáculo. O time aí na zona de rebaixamento. Aí, infelizmente, muito perto de cair pra Série C. Paraná aí, que é um time que tem história, que tem tradição e principalmente que tem torcida. Uma torcida que não merece nem a Série B e nem a Série C, merece a Série A. Mas a torcida provando mais uma vez que tá carregando o Paraná Clube. E vamos ver se consegue salvar o time dessa vez aí, deixei, né? O carro aqui no estacionamento da Vila Capanema. Os refletores já ali, né? Toda a imprensa e os funcionários do clube. Enfim, atletas, né? Que não foram relacionados podem deixar o carro aqui. Então, meus queridos, vem entrar comigo aqui no estádio do Paraná, a Vila Capanema. Começa o jogo aqui para Paraná e Cuiabá. Olha que legal, galera. Assessor de imprensa do Paraná, o Gabriel, me deu aqui um press kit aqui, né? Com a escalação do clube aqui, então. E olha que legal os números aí. Isso que é a raiz, ó. De 1 a 11, acabou. E suplentes de 12 a 23. Nada de 50 e pouco, 70 e pouco. Galera, lembra no que eu falei no início do vídeo que neste jogo o Cuiabá podia subir aí para a Série A? Não vai poder mais, nem se ganhar, porque o CSA venceu por 3-1 aí a equipe do Botafogo de São Paulo. Aí o 10 do Paraná, Renan Bressan, cobrador de falta, cobrador de escanteio, na bola. E olha que legal esse livrinho que me deram também, ó, confronto aqui, ó. 3 jogos entre Paraná e Cuiabá, foram 3 empates. 4 gols do Paraná e 4 gols do Cuiabá. Mais equilibrado impossível, né? E o técnico do Paraná é o Márcio Coelho e o do Cuiabá é o Alan Al, né? Que antigamente estava no Paraná. Começou a dar uma leve pingadinha aqui, ó. Leve guaruazinha aqui, aparecendo alguns pingos na câmera aqui, mas... Gol! Cuiabá, 1-0. Gol do Cuiabá, galera, 1-0 aqui na Vila Capanema. Uma jogada ali pela direita, um cruzamento de cabeça, o Dourado aí abre o placar aqui na Vila. Se consolidando essa vitória aí, o Cuiabá fica um passo de subir pela primeira vez na sua história para ser. Só tirou fogos aqui, ó, quase dentro do estádio, ali na perto do viaduto aqui. Os jogadores do Paraná já no primeiro tempo foram aquecer aqui. Intervalo de jogo aqui na Vila Capanema, por enquanto Paraná 0, Cuiabá 1. Resultado muito bom pro Cuiabá aí, que tá ficando a um ponto do acesso pra Série A. É um resultado péssimo pro Paraná Clube, galera, péssimo mesmo. Vivendo um drama aí dentro da segunda divisão. Esse resultado complica muito as coisas aí pro tricolor da Vila, que nas últimas duas rodadas vai precisar ganhar os dois jogos e torcer, né, pros concorrentes diretos ali não ganharem pontos. Amanhã eu vou estar em outro estádio, vou estar em um jogão de bola, meus queridos, um jogão de bola. Então vai aqui no Instagram, ó, @laurahs_underline, arroba canal Show, pra mundo que você acompanha em primeira mão todos os stories que eu vou. Você quer saber em qual estádio eu tô, é só ir lá no Instagram. E quem tá lá, acompanha primeiro, fechou? Começa o segundo tempo aqui para Paraná, Cuiabá. Isso aí é complicado. Galera, olha como é que eu tô aqui. Tá frio pra caramba, tá ventando ali pra trás. Botei a touquinha. Gol! Do Cuiabá! 2-0.
Cuiabá, galera, fez o gol ali no contra-ataque, jogada pela direita, dourada e muito bem na partida. O Paraná estava atacando bastante até, mas não está conseguindo reverter esse ataque em chance de gol. Uma... jogo na Vila, Paraná 0, Cuiabá 2. Final de jogo na Vila Capanema, Paraná 0, Cuiabá 2, um resultado muito bom aí para a equipe do Mato Grosso, né, que fica apenas um pontinho de conquistar o acesso inédito aí para a primeira divisão. Em contrapartida, eu fico muito triste aí com a situação do Paraná Clube, que com essa derrota aí fica infelizmente muito perto de cair para a Série C, e dá para dizer que é um vexame, né, para uma torcida aí tão tradicional que tem. Aí a torcida do Tricolor, que fez sua parte aí hoje, recepcionou o time ali com sinalizadores, mas que infelizmente o time dentro de campo não está honrando aí, né, a sua tão tradicional torcida. São problemas aí que já vem acontecendo, né, problemas financeiros, de má administração do clube, e que acabam, né, refletindo aí dentro de campo. Amanhã eu vou acompanhar um jogão da Série A. Pra você ver qual é, vai lá no Instagram, arroba canal Futebol Pelo Mundo e arroba Laura Guess Underline. Cola lá nesses dois Instagrams aí, que vocês ficam ligados aí, em primeira mão, nos jogos que eu tô. Fechou? Forte abraço e até o próximo jogo aqui no canal Futebol Pelo Mundo. Tamo junto.